keep your head back and hang on tight, alright? Okay. Ah, okay. Oh my god. Oh my god. Ai, amor, por que eu fiz isso comigo mesmo? Ai, socorro, Brasil. Fez a counting. Não, eu já tô nervosa já. Joga logo, meu Deus. Perfeito. Ok. Tá nervoso? Viu? Eu tô. Meu coração tá acelerado. You wanna count down? Ok. Yeah. All clear. Okay. 3, 2, 1. Muito bom, né? E aí, amor, de boa? De boa. Ah. Muito bom, mano. Dá mó voo. Ah, é gostoso. É mó gostoso. De novo. Você ficou, ai meu Deus. Ah, fiquei nervosa. É muito medo de bom. Ficar pelada aqui. Ah, devia ter soltado um. Ai, ai. Devia. De novo. Conta pra ele. De novo. Fala pra ela. Muito bom. Você é doido. Hã? Opa, de novo? No. How was that? Great. Great.